Fala aí, galera, Wesley aqui trazendo mais uma vez Tomorrow. Dessa vez aqui eu vou entrar, né, neste local, no campo de testes do ACT, tá? Faz parte da missão principal, então é aqui, ó, no capítulo 25, né, Lute contra o Cocatriz, que pelas imagens parece ser uma galinha demoníaca, né, gigante, então um galo, tá? E aí a gente vai enfrentar ele aqui. Tem uma comida que te dá resistência ao golpe dele. Eu não fiz, tá? Porque demora um tempinho até os ovos da galinha, né? A galinha dá ovos, então demora um pouquinho. Então eu não fiz. Vou dessa forma aqui. Tô trazendo as 30 bombas, né? Não se esqueçam, galera. Antes de entrar aqui, vocês precisam trazer os dois fios e as duas fitas, tá? Pra poder fazer o elevador funcionar. Tem as missões anteriores, é justamente por isso. E olha só o que eu trouxe aqui. Cimento. Eu tava fazendo um upgrade na minha base e acabei trazendo aqui extra. Vou colocar aqui as 30 bombas também. Eu fiz essas bombas aqui. Essas granadas tóxicas, por curiosidade, quero ver como é que ela é, né? Eu fiz por curiosidade mesmo, fiz algumas extras ali pra ver se vai dar dano, se vale a pena. Tô com bastante cura, eu acho, né? Tem algumas armas ali. Vou começar com as bombas, já que ela pediu pra gente fazer, né? Vamos lá, vamos colocar aqui os dois itens. E vamos lá, primeira experiência, tá? Fazendo esse boss. Vocês... É bom que vocês vão poder ver, tirar algumas dúvidas e saber, caramba, vou vir bem preparado. Tem essas tal mecânicas que a gente vai aprender aqui juntos, então vamos lá. Primeiro run, tô com meu equipamento completo, trouxe uma katana ali quase quebrando, minhas armas estão quase quebrando, né? Começou, vamos lá. Olha o tamanho do galo, gente! Que? Já começou pulando. Ok, tá, beleza. Toma bomba, ó, deu dano, hein? Deu dano, mas eu também tomei, ok, bomba dá dano pra caramba, temos 30, então a gente vai trabalhar com isso. Ó, ele errou o golpe. Tá, eu tenho que tentar arremessar a bomba um pouquinho mais longe. Eu tô tomando dano com a minha própria bomba. Eu não sei se o melee vai causar muito dano, né? Ó, ele vai pular. Ok, tomei um hitzinho. Passa uma blindagem. E é sempre aquele mesmo esquema, né? Como ele é um boss que não atira nem nada do tipo, você pode pegar aqui, ó, a distância. Pra jogar. Errei. Ainda bem que a gente tem 30 bombas, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu não sei se eu vou ter tempo pra conseguir... Ó. Sempre quando ele fizer esse movimento... Eu vou jogar na frente. Eu tô tentando dar HS, mas não tá funcionando, né? Ó, já foram quase 10 bombas e a gente tirou aquela quantidade de vida. Sempre corre e fica rotacionando na casa, tá? Uma bela dica isso aqui, ó. Tem alguém do lado de fora, perto da água. Não sei se é player, né? Se eles podem entrar aqui também e me atrapalhar. Ó, acabou minhas bombas. Vou usar essas duas aqui pra ver como é que ela é. Ui, tá correndo atrás de mim. Passa uma blindagem só pra garantir, né? Vai que você toma um dano, ó. Ele vai cair aqui, vai pular. É imune àquilo ali, ó. Acho que é imune a veneno, né? Aquele símbolo de veneno? Não tenho certeza. Ó. Bem le... A dica, galera, é sempre ficar circulando. Beleza. Me dei veneno. Caraca, e muito veneno, né? Não foi pouco, não. Calma aí, que agora... Eu me matei, basicamente. Calma aí. Eu vou ter que... Nossa, aqui tá envenenado ainda. Vamos passar uns med kits. Eu não sei se... Esse negócio aqui, ó, ele dá... Limpa tudo, né? Vamos utilizar pra ver. É, limpa tudo. Hein? Cura até veneno. Ok. Tá, vamos colocar as bombas normais e med kit aqui. Ó, sempre fica rotacionando. Viu como é que é fácil? Bem tranquilo até. E a bomba é essencial, tá? Vamos fazer o quê? Vamos fazer o quê? Teste com as armas, tá? Vamos testar as armas. Vamos botar aqui o rifle. Vamos dar um tirinho com o rifle pra ver se dá dano. Porque senão eu não preciso nem usar a bomba. E se eu acertasse, né? Nossa, deu dano nenhum, galera. Eu sei que não foi na cabeça. Vamos testar o melee também, o melee. Ih, melee não dá dano, melee não dá dano. Tá, então é só a bomba mesmo. Por isso que o jogo pediu pra gente fazer 30, né? Que era pra garantir que a gente ia matar esse bichão aqui. Falta mais uma. Tá quase morrendo. Vamos matar ela ali na frente pra ficar bonito no vídeo, né? Pô, então olha só. Diquinhas vocês já podem pegar aqui, né? Ver como é que é. Tem dois negócios abertos, cara. Será que teve alguém que já veio fazer o negócio? Não sei. Adeus! Ganhamos! Até peguei nível aqui, ó, nível 33. Olha só, veio aqui roupa, veio comida, veio ossos. Bacana. Ele não estava brincando, é um galo, olha só.
bem legal. Here's something. Galo mutante. E, como eu mencionei, dá pra vocês fazerem, né, a comida lá pra te dar resistência. Mas seguem essa dica aqui. Circulem a casa. Quando ele fizer aquele golpe de pular e aí errar em você, lógico, você tem que ficar correndo. E ele errar, aí você vai, puxa a granada e joga, tá? Não joga muito perto, porque você pode propriamente dar dano em você mesmo. E aquela granada de veneno, eu só tinha feito pra poder matar minha curiosidade. Achei interessante, mas o bicho não tomou tanto dano assim, né? Então acho que não valeu a pena. Agora deixa eu trocar aqui de volta, vamos colocar... a bomba aqui e a curinha aqui, que é o meu que eu sigo padrão. O melee não funcionou, como vocês puderam ver. Mas esse aí, ó, olha só, é o boss do galo, né? Bem fácil. Vamos ver o que tem aqui dentro. Agora eu também tô curioso, tá? Ah, tem os minérios ali, pô, pedra. E aquele minério ali eu já tô farmando bastante, não preciso não. Ó, o galinheiro, bem tecnológico. Pegue os explosivos. Ah, olha só. Itemzinho, ative explosivos, ok. Tá, não tenho nem espaço pra isso, né, no caso. O que que eu vou fazer? Vou dropar isso aqui. Isso aqui eu consigo produzir de boa, então por enquanto eu não quero. Bom, pegamos esses dois explosivos. Olha só, cara, que laboratóriozinho, hein. Olha, ele tava fazendo mutações com outros bichos. Isso aqui parece o quê? Uma ovelha. Isso aqui é um mini porco, né. Ai, calma, dá pra interagir? Ah, olha o que que tem aqui dentro. Opa, não quero comprar nada não. Eu sem querer clico às vezes, mais de uma vez. Só esse aqui que dá pra interagir. Pegue mais explosivos. Opa, aceito. Obrigado. Eu sei que tem a bancada. Aqui, ó. É a bancada de laboratório. Eu já criei ela, tá na minha base lá. Eu tinha visto esses itens aqui que eu tô pegando aqui. Eu já tinha visto. Vamos lá, vamos mexer aqui no computador. Carregando os dados, ok. Pressione pra continuar. Bem-vindo. Então nós temos 4... 5 negócios. Vamos primeiro com o Bio Rejuvenation Protocol. Não, nada, né? Um monte de informação inútil. Vamos com a cacatriz aqui. Era o do bicho. Um monte de coisa inútil. Auto Transbrittle Bot. Nada também. O quarto aqui. Não tem nada também. É no último? Ele está atrás de nós. Ele sabe. Ele não vai parar até que estejamos mortos. Temos que continuar correndo. Tanner, que se dane isso. Não se preocupe, querida. Vamos escapar dele e não haverá nenhum rastro de nós. Você sabe disso. Precisamos ir para Burlington, nos preparar para ir sair daqui. Tá, então um áudiozinho interessante aqui da história, ó. Santo Deus, eu tenho que pegar esses dois antes que eles escapem. Então a gente vai atrás deles nesse novo local, acredito eu. Volte para Marta. Pô, agora eu vou ter que ir lá no outro local, né, que é no bunkerzinho, falar com a Marta. Tá, mas eu não vou fazer isso aqui em vídeo. Ovo. Galera, é muito importante, tá? Se vocês têm o galinheiro, peguem ovo. Ovo mutado, né? Que é o quê? Ah, e olha só. Vocês estão vendo? Não tinha ovo. Isso aqui é de outro player. Algum outro player fez essa quest aqui antes de mim, né? Interessante, tá? Isso aqui, etanol, eu já tenho bastante. Então ele pegou as coisas que provavelmente teria aqui. Tive azar, né? Não sei se era um item muito, muito raro. Mas ovos eu já tenho lá em casa, né? Eu já tô chocando duas galinhas. Então... se você ainda não fez o galinheiro, né, uma dica aqui já vou adiantar pra vocês. Se você não fez o galinheiro, pegue 3 desses ovos, tá? Porque o galinheiro vai precisar desse ovo aqui pra chocar o seu galo, a sua galinha, no caso. E aí você começar a ter a produção de ovos dentro do seu próprio base, beleza? Então, já adianta vocês aí, porque o ovo demora 8 horas pra explodir, no caso lá, e se transformar na galinha. Então, é muito importante que vocês façam isso. Beleza? Então, vou encerrar o vídeo por aqui. Esse foi o boss, né, da galinha mutante aqui. Bem legal. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Muito divertido. O joguinho tá bem interessante, né? A história toda também é muito interessante. Os duelos. E eu sempre tô trazendo aqui novidades e dicas pra vocês. Fiquem ligados no canal que eu também trarei aí um videozinho explicando todo o sistema, né, de fazer comidas que vão te dar buffs pra poder te ajudar, tanto buffs de ataque, de defesa, de farm, e também todo o sistema de plantações com os animais, né, pra vocês não ter que ficar coletando nas estufas aqui, esses negócios aqui. Então vou ensinar vocês a multiplicar isso aqui de uma forma bem tranquila pra vocês terem alimento sempre na sua base, beleza? Bom, te agradeço novamente que você acompanhou o vídeo até o final. Se inscrevam, ativem as notificações e o like de vocês ajuda então a nossa sinal desse vídeo aqui, sem deixar o seu like. Vou ficando por aqui. Um abraço a todos e fui!